Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Cristo, o Pai, e o Espírito Santo esteja com todos nós. Bendito seja Deus que nos dá amor. Tudo Deus criou e sustenta todos os acontecimentos que Ele diz com a sua providência, assim como todas as obras dos homens que sejam boas em si, são motivos para os fiéis. Bendigamos a Deus, fonte e origem de todos os bens. Nesta celebração manifestamos a nossa fé. E segundo a qual acreditamos que tudo concorre para o bem daqueles que temem e amam a Deus, bem como a nossa convicção de que sempre em todas as situações devemos procurar o auxílio divino, para seguir a vontade do nosso Pai que está nos céus. Tudo façamos em Cristo para a glória de Deus Pai. Levanta a carta de São Paulo aos Romanos. É em esperança que somos salvos, pois ver o que se espera não é esperança, é esperar o que já vê. Mas esperar o que não vemos é esperar Jesus com esperança. Também o Espírito Santo tem auxílio da nossa fraqueza, porque não sabemos o que pedir em nossos corações. Mas o próprio Espírito recebe de nós um gemido inefável. E aquele que vem limpo dos corações conhece as aspirações do Espírito. Sabe que ele recebe pelos santos em conformidade com Deus. Palavras. Graças a Deus. Caros amigos, mais solicitados para esta iniciativa. Que seja um momento de ação de graças nas nossas vidas, que seja um momento de encontro nas nossas vidas, e sobretudo, seja esta oportunidade de fraternidade, socialização, mas também de honrarmos a ser a pessoa de santidade. E honrar o Espírito é o honrar os seus dons, os seus sete dons, que no fundo são virtudes, que é onde nós é desafiado a viver no concreto. Da sua vida. E portanto, neste dom da partilha que temos aqui, no dom da alegria, no dom da fraternidade, sabemos dar graças pelas vossas vidas, sabemos dar graças por aquilo que somos. Por todos aqueles que confeccionaram, que não têm feito assim, por fora, mas estão a proporcionar este momento, enfim, todos aqueles que são beneficiados também deste dom. Deus, em tudo que criou e tudo que conserva com a sua bênção, invoquemo humildemente para que nos dê sua bênção e nos conforte com o seu auxílio, dizendo: deixa sobre nós o seu Espírito. Deixa sobre nós o seu Espírito. Deus eterno, nos dais um sentido mais profundo desta vida, quando obedecemos de coração sincero à vossa vontade, fortalecei-nos com o vosso Espírito de santidade. Deixa sobre nós o vosso Espírito. Deus de bondade, nos mandais multiplicar os vossos dons. Para a vossa glória e benefício dos irmãos, receber a oração da nossa humildade e do nosso amor. Deus de misericórdia, sempre olhais para nós com humildade e verdade, escutai aqueles que nos esperam. Deus sobre nós, o vosso Espírito. Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos. Deus eterno, muito tempo, submetestes ao homem o mundo criado, para que nos ajudassem juntamente na terra. Escutai livremente as nossas súplicas, porque imploramos a vossa bênção. Para aqueles que vão usar estes objetos e deles saciar a sua fome e a sua sede, para que sempre vos conheçam
como sumo bem e atendam os seus irmãos com amor sincero. O nosso Cristo, nós temos convosco unidade e Espírito Santo. Amém. As vossas bênçãos celestes, Senhor, fortaleçam o coração dos vossos fiéis aqui reunidos, para que com renovado vigor espiritual, para que realizem todas as suas obras, movidos pela força do vosso amor. Por nosso Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, com unidade e Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Agradeço-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz. Graças a Deus. Muito bem, está feito. Tinha uma pessoa que ia dar um quadrinho para arrematar. A cabra já passou. Vamos lá, Carlinhos, vamos lá comer, Carlinhos.
Não, não, não.
Não acaba. Boa tarde a todos. Bom apetite, bom apetite. Nada. Mas a gente era gordo. E a tua Mariana que é para nós? Não, mas a gente era gordo. Já disse que fui buscar homens. Galinha ao continente e comigo tal. Não se pode comer, não? Não. A gente pode levar de Jesus, já sabe, não pode comer. Mas uma é para baixo. Não. Depois de meus pães, isso é pela casa, mas às vezes me joga a bola. Quanto tempo? Eu não tenho. Mas alguém me dá um beijo. Já pega para o meu. Não, não. Não, não. Não, não. Não, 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 não
Obrigado ao senhor Fernando. Mas tinha que dizer que ia vir-me por onde, não? Eu estava...